Dica rápida. Aqui você não rodou não, foi? Não, vou aí. Pessoal, querendo essa receita, abre a câmera. Entra. Eu ainda tô leso da cachaça de ontem. Cana da bexiga. A massa. Ah, tá na outra. Exato, por isso que é importante que você tempere, ajuste o tempero, muito obrigado, no final da receita. A pergunta que não quer calar, você já tem uma pronta? Não. Não, não deu tempo. Uma espinhazinha do bacalhau. Vamos sempre com cuidado, peixes e bacalhau, tá, gente? 10 a 0. Uma, champanhe francês. Geralmente as folhas são mais... Meu amigo. Bom vai ser, né, Edson? Vai. A câmera acelerou. Vai. 10 a 0 pra rolha. Meu amigo... Deixa eu pegar um paninho aqui. E o bom é João se afastando.